Olá, aqui é a Gabriela Astrocis, nesse vídeo mais escurinho, encerrando a websérie O que Funciona. E se você não assistiu os vídeos anteriores, aqui no Instagram ou no YouTube, estão todos na bio, a capinha é roxa, vermelhinha. Então eu falei de vários aspectos que eu trabalho durante o meu atendimento, que é o atendimento de leitura de mapa e movimento sistêmico. Eu tô aqui num foguinho, porque como hoje eu vou falar de corpo energético, eu me dei conta que eu podia fazer um videozinho agora. Tô aqui aproveitando, eu gosto de fazer um foguinho sempre que eu posso e ficar observando as labaredas do fogo e o movimento delas. E aí o meu pensamento instável, ele vai serenando. E algumas coisas a gente vai soltando. A limpeza do campo energético também a gente pode fazer com o fogo, né? Aquecer as palmas das mãos e passar em volta, assim, para limpar, né, o seu campo áurico. Nós que andamos assim para lá e para cá, então estamos sempre em contato com muitos corpos áuricos, com muitos conteúdos, não só os nossos, mas de todos, né, no coletivo, e principalmente os nossos, porque o fora é um espelho do que está dentro. E por isso que eu gosto tanto de focar, quando eu faço a leitura do mapa, para o lado o inconsciente. Porque saber das suas potencialidades, saber do que você mais gosta, do que é leve para você, é simples, né? São alguns pontos no mapa que nos mostram objetivamente o que a sua alma gosta. O problema, o desafio é saber por que essa alma não está feliz, por que essa alma não está fluindo, por que você não está no seu melhor. Então é esse o objetivo de uma leitura de mapa astrológico que eu faço, do movimento sistêmico, porque o inconsciente nos move. Enquanto não nos damos conta, andamos como sonâmbulos nas repetições, atraindo situações desnecessárias e às vezes de forma repetida e às vezes, né, dando murro em ponta de faca, né, como fala o ditado. Então é incrível, né? Jung escreveu tanto sobre o inconsciente, nós estamos em 2024 e ainda estamos dormindo em relação a isso, né? Como é importante a gente conhecer o inconsciente. E são várias camadas de inconsciente. É o inconsciente da alma, é o inconsciente coletivo, é o inconsciente do seu campo ancestral, é o inconsciente da sua criança interna, né? Da sua infância, suas memórias dessa vida ainda, desde lá de quando você estava na barriga da sua mãe. E nós nascemos tão vulneráveis, tão mergulhados num caldeirão, que eu sempre digo, a casa 4 é um caldeirão. E dali sempre tem muitas repetições, movimentos que nós fazemos por amor cego, que a gente chama na sistêmica, para salvar alguém ou incluir alguém, e para trazer luz para alguns assuntos da família que ficaram quietos, que ninguém falou, para dores familiares. E o inconsciente coletivo, a história da humanidade, as nossas crenças limitantes, aquilo que nos foi ensinado a ser e fazer, a acreditar que nós não somos deuses e seres que merecem ser felizes e completos, e que a natureza é extremamente abundante. Os movimentos inconscientes que a gente percebe que faz quando busca uma autoajuda, o quanto a gente se auto-sabota,
o quanto nós não nos sentimos merecedores, o quanto ficamos em ciclos de meu gatinho, de repetição, de culpa, medo e raiva, porque não nos ensinam a lidar com a... Mas aí a gente não aprende a lidar com ela, a usar o melhor dela. Nós melhoramos o que nós estamos enxergando. Então, me coloco aqui à disposição, informações, link na bio ou no direct. Quem é do YouTube tem meu contato na descrição do vídeo para agendar seu horário de leitura do mapa. É uma sessão de 1h30, gravada, com observações por escrito, seu mapa digital. E é importante, gente, se conhecer e sair do inconsciente. Então eu encerro aqui essa websérie em que eu falei de tantos aspectos do atendimento para as pessoas entenderem mais como funciona o meu trabalho. E fique à vontade, deixe seu comentário, curte, compartilha, faz um foguinho aí nessa casa. Você vai ver que o silêncio vem, você começa a elaborar melhor o seu cotidiano. Pode até ser uma chama de uma vela cheirosa, perfumada, e você fica ali meditando, aquece as palmas das mãos, como eu disse no começo, passa em volta do seu corpo e faz uma reverência, né, a essa ferramenta. Quando a gente estuda sobre o consciente e o inconsciente, a astrologia e a evolução do homem, somente quando o homem descobriu o fogo é que ele pôde sentar em roda e ficar apreciando o fogo e olhar nos olhos dos humanos que viviam com ele na caverna ou fora dela, porque até então eles tinham só que fugir ou se defender, se proteger das feras, dos animais. Era uma luta, era fuga e reagir e fuga, medo e fuga para sobreviver. Então, quando ele descobre o fogo, isso espanta os animais, as feras, e eles se sentem mais seguros. E aí então que os homens começam a sentar em roda, né? Os homens e mulheres daquele tempo, e se olhar nos olhos e se enxergar. E aí que começa a abrir a pineal a glândula pineal para um outro estágio de desenvolvimento da humanidade. Então o fogo é muito importante. Ele, na verdade, ele trouxe segurança para o homem, para que ele pudesse descansar e se aquecer, né? E cozinhar os alimentos e tantas utilidades que o fogo tem. Então é isso, gente. Um abraço, foi um prazer fazer essa websérie. Vamos fazer mais conteúdos. Eu vou fazer uma próxima websérie só sobre conteúdo sistêmico, para a gente ir se trabalhando e revisitando lugares. Que a sistêmica também, ela é uma psicofilosofia que a gente precisa estar sempre revisitando determinados pontos e sempre se trabalhando mais e mais e se sentindo cada vez mais leve em relação a tudo à nossa volta. Um abraço, até logo.